Campana Bulicheiro é um potranco que já tem performance morfológica. Ele participou do Tempranito em 2014, o ano passado, obtendo o reservado campeão da categoria. É um potranco muito forte, com muita musculatura, um potranco de muita estrutura, muito bem aplumado, um potrilho de frente leve e um tórax impressionante, um potrilho que acho que tem muitas condições e com certeza, pela sua genética, também será um grande pai. É um potrilho filho do faceiro do Recanto Criolo, um cavalo que nós estamos, essa é a sua segunda produção do faceiro, esse potrilho de Sobriano, na Campana Una Muchacha, que a Campana Una Muchacha é filha da Campana Quitanda, uma égua que tem performance morfológica e performance funcional. Essa égua foi semifinalista do Freio de Ouro com Mário Quitanda e também foi vencedora de uma prova de jurados em Uruguaiana que eu corri nessa égua. É uma das éguas importantes que fica na nossa manada, filha do Campana Guasqueiro, e sobretudo na sua linha baixa vem a Inca, que é para mim a égua mais importante como mãe que a Campana tem. E o pai da Una Muchacha, eu este moço, um cavalo que é carro-chefe na Santa Leontina, e o faceiro, porque o seu pai é um cavalo que nós estamos apostando muito, estamos muito satisfeitos com a sua produção, já tem a sua primeira produção domada e fazendo campanha morfológica, e é um cavalo que está nos trazendo resultados muito positivos e significativos aqui para a Caboia.